Tudo isto foi escrito por cerca de 40 pessoas num período de aproximadamente 1.600 anos. Sabemos que toda a palavra de Deus é inspirada pelo Espírito Santo. Porém, foi escrita por homens, pessoas consagradas, e todos nós a respeitamos, certo? Agora pense numa parte da Bíblia que foi escrita pelo próprio Deus, com o seu próprio dedo. É isso mesmo. Os dez mandamentos. Foram escritos pelo próprio Criador em duas tábuas de pedra. Na primeira tábua, ele escreveu os quatro primeiros mandamentos que falam do nosso amor para com o próprio Deus. E na outra tábua, escreveu seis mandamentos, que falam do nosso amor para com o próximo, nosso Senhor desceu do céu sobre o Monte Sinai, o monte fumegava, tremia. Diante de Moisés, tendo anjos como testemunhas, uma multidão de anjos, Deus escreveu os preceitos mais importantes do mundo, os Dez Mandamentos. Ele entregou a nós através de Moisés. Moisés quebrou as tábuas ao descer do Monte Sinai por ver o povo praticar a idolatria e essa rebeldia toda contra a santa lei de Deus. Então, Deus escreveu os Dez Mandamentos pela segunda vez. Deuteronômio capítulo 10, de 1 a 5, e também Deuteronômio capítulo 5. Então pergunto, você concorda que a santa lei é muito importante? Se a Bíblia Sagrada é importante e foi escrita por homens, o que dizer daquilo que o próprio Deus escreveu com o seu próprio dedo? Por que pessoas religiosas dizem que justamente a santa lei de Deus foi abolida? Por que não aceitam os dez mandamentos da lei de Deus? Agora chegou o momento mais importante deste estudo, pois vamos ler juntos os dez mandamentos escritos pelo dedo de Deus. Que emoção! Prepare-se, pois vamos agora receber uma grande bênção, a bênção da lei de Deus. Primeiro mandamento. E é bom que você saiba que os dez mandamentos estão em Êxodo capítulo 20, de um até o verso 17. O primeiro mandamento está no verso três, que diz Não terás outros deuses diante de mim. Segundo mandamento Não farás para ti imagem de escultura, nem alguma semelhança do que há em cima nos céus, nem embaixo na terra, nem nas águas debaixo da terra, não te encurvarás diante delas, nem as servirás. Terceiro mandamento: Não tomarás o nome do Senhor teu Deus em vão, porque o Senhor não terá por inocente o que tomar o seu nome em vão. Quarto mandamento: Lembra-te do dia de sábado para o santificar. Seis dias trabalharás e farás toda a tua obra, mas o sétimo dia é o sábado do Senhor teu Deus. Não farás nenhuma obra, nem tu, nem teu filho, nem tua filha, nem teu servo, nem tua serva, nem o teu animal nem o teu estrangeiro que está dentro das tuas portas, porque em seis dias fez o Senhor os céus, a terra, o mar e tudo que neles há, e ao sétimo dia descansou. Portanto abençoou o Senhor o dia de sábado e o santificou. Esses foram os quatro primeiros mandamentos, escritos na primeira tábua pelo dedo de Deus. Agora vamos ver os seis últimos mandamentos da outra tábua, também escritos pelo dedo de Deus. Quinto mandamento. Honra teu pai e a tua mãe, para que se prolonguem os teus dias na terra que o Senhor teu Deus te dá. Esse é o verso 12. Sexto mandamento: Não matarás. Verso 13. Sétimo mandamento: Não adulterarás. Verso 14. Oitavo mandamento: Não furtarás. Verso 15. Nono mandamento: Não dirás falso testemunho contra o teu próximo. Verso 16. E décimo e último mandamento. Não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma do teu próximo. Êxodo 20, verso 17. A lei do Senhor traz grande recompensa para quem aguarda. Ser fiel traz recompensas maravilhosas. Veja os exemplos de Abraão, de José no Egito, da Virgem Maria. De São João, dos três jovens hebreus, de Daniel e principalmente de Nosso Senhor Jesus Cristo. A Bíblia diz que o transgressor não prospera e finalmente será destruído com fogo e enxofre. É o caso de Satanás, o primeiro transgressor da santa lei de Deus. Aqui na Terra, temos recompensas relacionadas à vida espiritual, à família, saúde, vida econômica e à bênção de Deus. Temos ainda a maior de todas as recompensas, que é a vida eterna. Pois somente os fiéis serão salvos e irão morar com Jesus no céu. Que maravilha! Para isso é preciso ser fiel. Você quer ser fiel? Quer morar com Jesus para sempre? Quem não quer, não é verdade? Então venha, abra o seu coração, deixe Jesus entrar em sua vida e seja feliz a partir de agora. Eu te convido. Se esse é o desejo do seu coração, a orar comigo. Eu vou me ajoelhar aqui. E aí, na sua casa, na igreja, num pequeno grupo, onde você estiver, ajoelhe-se comigo. Vamos falar com Deus. Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, louvado seja o Teu nome nesse dia, porque iniciamos agora o estudo da Tua palavra. E eu tenho certeza que essa pessoa, que acompanhou esse estudo até agora. Ela está desejosa de andar nos teus caminhos, de ter Jesus na vida, de ser fiel aos teus mandamentos. Por isso, agora, eu como ministro do Evangelho, em nome do Senhor Jesus, eu levanto a minha mão para pedir uma bênção para esta pessoa e para a sua família. Em nome do Senhor Jesus. Amém.